Quando eu era pequeno, um garoto aí de uns 10 anos, ganhei de minha mãe uma responsabilidade muito importante. Eu era o responsável por cuidar do leite enquanto ele fervia. Eu ficava ali observando para ver se ele não ia derramar quando fervesse. Aquela era a minha responsabilidade. Acredita que o meu papel era só ficar ali observando o leite para não derramar? Ainda assim eu deixava derramar. Até que um dia, minha mãe ganhou de presente uma dessas panelas, jarras, caçarolas, daquelas que apitavam. É, tinha água embaixo, quando a temperatura fervesse, pronto, nunca mais o leite ia derramar. Colocava lá, saía para brincar, fazer outra coisa, quando apitasse, é porque estava na hora de desligar. Uma reflexão. Pare de ficar apitando na vida das pessoas. Deixe elas aprenderem. E se derramar o leite? Limpa. A gente só aprende errando. Não seja uma dessas panelas que fica toda hora, pip, pip, deixa o leite derramar. Ele aprende a não deixar o leite derramar limpando a sujeira que ele fez. Pense nisso.